fui pro Rio, eu fiz teatro, cheguei, entrei numa escola lá que era tipo Nós do Morro, só que era de Curicica, assim, sabe? Então tinha uma mulher que produzia teatro em lugar pica, assim. Teatro Leblon, eu fiz todos esses lugares, porque eles chamavam a galera da comunidade, tinha um evento social que eles faziam pra atriz da comunidade tem que fazer peça. Então eu fazia lagarto, fazia a árvore, sabe? Então eu chegava lá com meu Nike Shock 12 mola, comprei na feira, Nossa, malandro. naquela época Que era depois de o 3 meses tinha 9, é, vai cair nas 8, molas. 7, vai caindo. E aí eu ouvia muitas galera falando, tênis falso, tipo os atores Top. Copacabana, tá ligado? Aí isso me machucava muito. Aí eu falei, ah, mas quer saber? Eu vou embora dessa porra, que sofri pra caralho lá e fui embora. Aí vim pra cá, em São Paulo, fui trabalhar com maquiagem, efeito especial, de terror, essas porra E um baita maquiador, mano. Mas só de terror, tá? Não, Terror. não faço nada de maquiagem social, não. Ah, que você pena. Já fez nem mim, mano. E Já aí fez, mano? conheci. E aí Maquiagem de conheceu terror. essa peça Conheci. aí, e é uma parada que deu muito certo, né? É, Muito, mas ó, cara. essa é uma das pedras no caminho, né? É. Falando em pedra no Sim. caminho, a gente tá falando de situações, né? Situações financeiras que pode, né, deixar o nosso eu, o nosso sentimento abalado e nem você falou, pô, desisto. Mas eu acho que teve algumas pessoas também que já falou pra você, para, meu humor, isso não vai dar certo, não sei Ah, pra não. caralho. Isso eu acho que é o pior, Isso é cara. pior, cara. Amigo, Familiar também fala. familiar fala, meu, o que você tá fazendo? Você não vai É. trabalhar. É isso. É. Eu escutei muito isso até ontem à noite, É. Não, é conversando com a minha mulher. isso, essa E você parada, não. trabalha do quê? Fala, porra, meu trabalho é esse, cara. Então, teve algumas pessoas que decepcionou assim, que você falou assim, meu, não acredito, velho. Ah, Puta. sempre tem, cara. Você Cara, pensou eu em tive. parar? Vocês pensaram em parar em algum momento? Eu desisti, eu tava tentando. Eu ia quase. Falei assim, vou desistir dessa parada, mano. Não tá dando certo. Pô, vai aqui numa emissora, vai em outra, vai aqui, não dá certo. Não dá certo. Quem não deixou de desistir? Adivinha. Quem? Chico Anísio. Mentira, Foda, cara. né? Chico Anísio. Ah, não, com uma Eu ia coisa desse desistir, aí. cara. Chico Anísio virou pra mim, dentro da Globo, em O Toninho, ele era 2003. bombeiro. Eu fui Ele trabalhava de bombeiro lá. bombeiro. Na Globo. Aí, cheguei, o Chico Anísio me recebeu. Entrei na sala, tal, pá. O filho dele, aquele, larga Dilso, deixa Dilso. Sei, sei. Ele falou, Polícia lá. pai, dá uma olhada aqui no bêbado desse cara. Aí eu fui, entrei e fiz pro Chico. Você tem uma ideia, entrei sorrindo e saí chorando de alegria, porque eu fiquei empolgado. Viu, Chico Anísio, pô? O Chico virou, ainda fez a voz do professor Raimundo. Você é bom. Só que não vai desistir do seu sonho. Sabe o que ele falou pra mim, cara? Você vai encontrar barreiras. A hora que você pensar em desistir, é a hora que vai dar certo. Acredita no velho No Chico? Falei, pai, acredito. acredita no pai? Ele era Ia monstro, né, desistir. Barreira. Amigos? Mano, viu sua idade, irmão? Sim, o que que tem? Fazer humor, irmão. Vai cara? Só, trampar, pô, mano. Para, vai dar um acorda pro trampo, mundo, vai dar um irmão. trampo. Tem família pra criar. Nossa, hein? Para com isso, mano. Beleza. E hoje? Os caras me veem. Ninguém sabe da Da hora, persistência, né? mano, Como é que assisti foi, você né? lá. Ouvi, pô, tá da hora lá, que legal. Putz, não sei o que, isso aqui. Muitas Não, vezes o próprio desisti porque cara que o deu Chico uma, falou. um banho de água gelada falou: Ô, oh, não, isso aqui é meu Não, parceiro das mas antigas. é o que mais tem, qual é a imagem, qual a imagem não, a mensagem que a gente deixa aqui sempre? Nunca Nunca desista dos seus desista dos seus sonhos, sonhos, mano. Nunca. nunca desista, ok? De repente você vai lá para fazer um teste no futebol. Putz, não sou tão bom no futebol. Em alguma coisa você Alguma coisa você é Com bom. certeza. É verdade. Em algo você é bom. Então, ou seja, ok, você tem um sonho. Quero ser jogador de futebol. Não deu, improvise. É isso. É, não sou tão bom. Tem algo que você. Pra Algo caraca. você é bom. Mas mesmo se você é o cara e joga e é ator, e isso, olha as histórias dos caras que vêm aqui. É. É, Não são é histórias fácil. de nunca desistirem, de tipo, você não consegue. Você não pode. Pô, vai trabalhar, pô. Você é É. ator, Agora, se pegadinha, você abraçar, meu pegadinha. amigo, Ih, você desiste na hora. Eu já tive 38 profissões. Eu não tô Você brincando, não. desiste, cara. É verdade, eu contei outro dia com a minha mulher. 38. 38 profissões eu tive. 38 negócios que eu participei desde Caralho. Essa é a de tentar 39ª. investir. É, não, agora não sai dessa, não, velho. Bom, Essa não sai dessa, não. o Toninho, ele. A gente conversa muito, eu sei muito da história dele, então. Ele trabalhava de bombeiro, né? Então, trabalhava de bombeiro. Então, muitas das pessoas que trabalhavam na TV, que TV, vocês já sabem como funciona, é um ninho de cobra. A galera, ele via um artista, tipo o Carlos Alberto, que trabalhou no SBT também, ele ia lá imitar os caras, ó, o maluco tá imitando lá. E mandou, foi mandado embora Mandaram mais embora. que tudo na vida por causa disso. No SBT, os caras, pá.
Olha lá. Mas você Celso Portioli, você se tornou bombeiro pra tentar estar dentro da TV? Você falou, sou bombeiro, não, mas não, foi buscar não, trampo não, dentro da TV ou foi o sem o fogo querer? Pegando o soco, trimitando o calibre. Pegando o fogo lá, pô. Pera aí, só acabar essa não, piada. Não, lá atrás, trabalhei na Varig, cara. De 91 a 93 eu fui da pista de Guarulhos. Trabalhei na Vale. O que você fazia, negão? Botava o chapéuzinho? Você é louco. Meti um de comandante, mano. Meti um de comandante na pista de Guarulhos. O quê? Olhando os pneus do aviãozinho. Meti os macarrão aqui. Um avião indo embora e eu ficava na pista. Falei, beleza, depois eu vou no outro. Então, trampei pra caramba já. Fui ajudante de pedreiro e o caramba. E aí, na TV, eu ia aproveitar o embalo, porque, pô, tô fardado, é mais fácil de eu chegar ali no Assunção. Sim, eu chegar próximo, ali, né? Pô, aí eu não podia ver o Celso Portioli no corredor, eu, Celso, tudo bem? Aqui. Posso? Segurança só... Só canetando. Aí saí de lá, aí fui pra Globo, onde que eu conheci o Chico, também, aproveitando o embalo. Saí da sala do Chico Alísio depois dele me dar o conselho. Que deu conselho ao Felizão, chorando pra caramba. QAP08, bombeiro 08. QAP08, segue. Compareça a DM01. A DM01 é pra ir pra rua. É. Tudo bom? Molhou. Tudo bem. Promoção. A partir de hoje, promoção. Você não tá mais na Globo. Falei, obrigado. E hoje, eles tiram o chapéu, graças a Deus. Aí, hoje, os caras falam, caramba, esse cara batalhou. Não é fácil, aquilo que você falou, não desistir do sonho. Os caras têm mania de falar assim, ah, não, mano, mas tô tomando muita paulada. Sim, é pra tomar, porque se vir fácil... Vai fácil, todo mundo fazia, né, cara? É verdade. Ali, ó, Neto, é o que eu falo, cara. Muitas vezes a gente tá brincando e tal, falar um pouco de grana, né? Pô, mas eu ralei tanto pra ganhar minha grana, pô. Ralei tanto pra conquistar o que eu tenho, conquistar o que eu conquistei. Jogar assim, vou dar assim de mão beijada num jogo... Jogo de azar, jogo... Não jogo. Eu dou muito valor nas coisas que eu tenho. Eu também, cara. Amizades. Coisas que eu conquistei. Eu sei o quanto foi duro, quanto vocês sabem, quanto foi duro pra vocês chegarem. Onde vocês estão hoje? É verdade. É, se vocês olham lá pra trás, vocês vão falar, caramba, mano, a gente foi guerreiro, hein? Pra caralho, velho. Comentamos isso. Pouco tempo eu falei, Neto, você tem noção, mano? Nós estamos do lado do Marco Assunção. Sim. O Dudu... Pô, o Dudu é apaixonado por nós. Não, Dudu do Palmeiras, Duduzinho. Duduzinho, vou te convidar pra você vir aqui. Imagina. É monstro demais. Quem baixinho, vou te convidar, hein? Que eu, nós dois, ia estar no jogo dos famosos, ia estar com os caras. Pô, jogamos com o Ronaldinho, estamos com outro. Desiste? CVC ia estar lá. Há uns anos atrás, eu falei, mano, falta, tem que ter uma foto pra esse filho da puta bater, que vai jogar. Aí eu tô no podcast do cara aí, conheci o Léo também, pô, muito foda. Então, você entendeu? É o que eu tô falando. Se vocês tivessem desistido, vocês não estariam aqui. Não estaria aqui. Não estariam conhecendo o Dudu, o Ronaldinho, esses caras que a gente tá. Ninguém. Ou seja, na vida, nada é fácil. Nada. E tudo que vem fácil, vai fácil. Vai fácil. Com certeza. Tudo que vem fácil não é gostoso. Não é. Eu falo o seguinte, principalmente pra minha filha que tá iniciando uma carreira, passou na faculdade em Boston, vai ser cantora, parabéns. Vai fazer uma faculdade de cantora agora. Que foda. E de música. E eu falo pra ela, filha, tudo que é mais difícil é mais gostoso. É isso. Você suado. Sabe o quanto você trabalhou e lá no final. Nos últimos tempos, a melhor notícia que eu tive, Neto, Léo, vocês, Toninho, vocês que estão nos vendo. A melhor notícia que eu tive nos últimos tempos foi... Eu tava numa obra que a gente tá fazendo lá, uma construção que a gente tá fazendo em Caieiras. O telefone toca, minha filha. Né? Eu já sabia todos os trâmites que ela tava fazendo, provas em cima de provas, fez a primeira, não passou. Era uma prova de 30 questões. E ela correndo atrás, né? De 30 questões e ela acertou 25. Cara, top. Né? Aí depois, dois meses... Não, ou seja, todos os trâmites ela fez fazendo sozinha, batalhando isso e aquilo. A melhor notícia que eu tive nos últimos tempos. O telefone toca, tal. Ela chorando. Que lindo. Pai, eu passei, pai. Puta que pariu, você é louco. Pai, eu passei, eu consegui. Sabe, eu tá no meio do engenheiro, no meio do arquiteto, tal, e a lágrima cair. Você falar... Muito bom. Por quê? Porque eu acompanhei o quanto foi difícil para ela fazer tudo em inglês. Redação, prova... Tudo em inglês ainda, né? Tudo em inglês. Ela chorando. Pai, o pessoal não entendendo nada. Eu consegui, pai. Eu passei. Pai, eu passei numa das melhores universidades de Boston, nossa, de música. É outra pegada. Então, ou seja, é isso, rapaziada. É isso, galera. Olha a história mais...
Mais uma, né? Mais uma. Mais um podcast com histórias de superação. Histórias de pessoas que saíram do nada, de dormir numa maca de dentista, do cara sair e receber vários não, tá trabalhando. Então, ou seja... Choro pra caramba. A mensagem tá aí. Chorava no chuveiro pra ninguém ver minhas lágrimas. Exatamente. É isso, Toninho. É isso. Muitas vezes acontecia isso. A gente ia pro banheiro, tá lá, mas estamos chorando. Ah, o que que foi? Não, tá tudo bem, tá tudo certo. Tá tudo certo. Engole. É, isso. Engole. Tira aquela dor no peito. Exato. É. Exato. Na hora de dormir, a cabeça turbilhando. As continhas na geladeira, né, negão? Puta, quantas luzes eu vi. Mas a gente tinha 4 contas de luz, né? Minha mãe no ímã na geladeira. A minha mãe falou, assim. A minha mãe falou, olha lá, filha. Eu falei, é. SBT acabou de me ligar, mãe. Fui participar no palco com o Silvio Santos em 1998. Topa tudo por dinheiro no palco. Topa tudo por dinheiro. Nossa, ganhei o prêmio de R$350 em 98. Que dinheiro. Ah, você é louco. Cheguei em casa, é louco. Parecia grandão, patrão. Grandão. Sai, sai, grandão. sai. Dá a geladeira. Dá essas contas aí. Eu que vou pagar. Abre aí. Todo mundo vai comer um franguinho aqui, viu? Tá. Da paguei hora. Tudo. Da. E paguei por quê? Tem coisa melhor. Porque você... Pô, eu batalho. Eu quero batalhar pra isso. Então eu quero ajudar. Eu queria ver. Minha mãe me ajudou muito. Tá louco. Hoje eu ajudo minha mãe, graças a Deus. Mas minha mãe, você é louco. E, mano, nós sentamos lá no quarto lá e conversamos sobre coisas importantes, coisas que realmente a vida nos deu e que a gente tem a obrigação de dar o retorno. É isso. Né? Que é algumas ações que eles fazem, as ações que eu faço também lá em Caieiras, principalmente no jogo final de ano, que a gente arrecada muitos alimentos aí para as pessoas carentes. E eles, desde daquele momento, se propuseram já a falar, Marcos, a gente dá X de cestas básicas para você distribuir lá no dia do jogo e a gente somos os primeiros, já estamos convidados para o seu jogo. É isso. Então, ou seja, é a lei do retorno, né? Se você planta o bem, você colhe o bem. Verdade. E se Deus nos deu a oportunidade de tudo isso aí, as dificuldades que eles passaram, tudo que eles passaram para chegar e nunca desistiram, alguma coisa tinha, eles tinham que vencer na vida. Verdade. Alguma coisa estava escrito, o homem lá de cima escreveu a página de ti, ó, vocês vão passar por isso, mas vocês vão chegar. Não desistam. É verdade. É isso. Que nada é por acaso. E nada é por acaso. Então, se eles, se eu, se o Léo, se você chegou onde você chegou e hoje tem uma vida muito boa, retribua. Retribua, porque quanto mais o bem você faz, mais o bem retorna para você. É isso. Então é isso que eu faço, é isso que eles fazem. Léozinho faz também. Léozinho é um batalhador também. Acho que todos são... Temos que ser assim, temos a obrigação. Se nós saímos da onde a gente saiu, que era do nada, e hoje a gente tem o quase tudo, e principalmente a gente tem o principal, que é a nossa saúde. Exatamente, mano. Porque sem a saúde a gente, você não consegue gravar, você não grava, eu não jogo, a gente não tá aqui. É isso. Se a gente tem a saúde, então agradeça a Deus todos os dias que você levanta e acorda e está com saúde. Porque a saúde é o nosso bem maior. É isso. Né?